Os trilhos que a gente vai usar, a gente tem uns 5 trilhos diferentes, tá, Gabriel? Ah, tá. Eu tô propondo o seguinte, como é um condomínio com casas por perto, tá, a gente tá usando um trilho que ele dá uma vedação acústica melhor do que os outros. Ele tá. Tem uma profundidade um pouco maior, só que lá no caminhãozinho vocês vão ver que ele abraça o trilho. A gente tem trilhos embutidos que, ah, putz, tudo nivelado. Esses trilhos são muito legais, tá? Quando a gente fizer a obra de vocês numa fazenda, esse vai entrar pra nivelar tá. tudo. Mas ele perde um pouco na acústica. Por isso que eu pessoalmente prefiro esse de 56 milímetros, né? Tanto aqui quanto lá embaixo, porque ele resolve a parada da água. Ele é totalmente estanque, né? E o isolamento acústico é bom. Isso ah, é legal. Sempre importante. Não, aqui é fundamental. É. Tá, ó, no banheiro, ela fixa, coluna no canto e uma de correr no meio. E daí eu dei aquela ideia que eu acho que vai ficar muito mais legal. Vai ser um fixo em junta seca, né? Então assim, vai ter quina de vidro. E no meio, uma janelona maximar grande que você vai deixar para fora ventilando. Essa mesma dá para fazer ela para dentro também, né? Isso vocês decidem no dia da medição. Eu prefiro tá. ter isso para fora, porque ela vai ficar pra fora aberta. É melhor, né? Tá? Banheiro, geralmente, você sempre deixa aberto. É, para tá? fora. Pra sair. E você vai olhar, o legal, quando você estiver aqui, você vai ver o céu através dos cantos também. É. E aí você não vai ter nada impedindo a sua visão. Olha que legal. É muito legal isso. Super legal. Aqui você já vê alguns tipos de trilhos, portas tá. de giro, seu vidro da suíte, perfeito. Duas chapas de vidro, duplo. Né, um vidro duplo, que vai dar um isolamento termoacústico melhor. Aqui, por exemplo, seria o trilho que eu tô recomendando para essa cara de vocês, o piso interno, né? Dá para fazer o piso externo com a mesma viradinha, tá. mas ó, tá vendo como a folha abraça o trilho, uhum. esse isolamento ah, é melhor. Isola bem, é. Né? Então essa aqui é a ideia desse sistema. Oh, agora eu vou mostrar pra vocês uma janela da Vaico. Essa aqui é oscilo batente e ela é termoacústica. Então o que, que vai acontecer agora? Eu vou abrir, vocês vão ver a potência do som que tá rolando aqui. Aí, num passe de mágica, fecha, olha como veda e olha o som. Praticamente sumiu. É perfeito pra gente usar, a gente vai usar isso na área gourmet, que a gente poder fazer festa, não incomodar os vizinhos. É bom também pro meu estúdio, especificamente, vai ter uma janela, na verdade, no estúdio, com um tratamento termoacústico. E é super bacana que essa janela aqui, especificamente, é um oscilo batente. Então ela abre tanto dessa maneira como eu mostrei, ou você pode abrir só a partir de cima pra ventilar. Acabou com o meu barulho, né? Oi, tudo bem? Procurando o salão pra gente mostrar. Ah, eu gostei. Trouxe até um teto pra gente ver. Ah, legal. Esse daqui é o que eu tô falando. É que esse é mais quente, esse é mais frio. É. Eu prefiro esse ao savana. E aqui, ó, é o teto, né? Tipo, eles não vão ficar no mesmo ambiente, mas é porque esse fica lá no teto, esse fica no teto do outro, ou seja... Esse daí vai ficar no vermelho? Esse é conversa. É o teto. Tá, tudo bem. Tipo, eu gostei dessa aqui, ó. Essa aqui, ó. Achei bonito. Isso de fora, né? Ele fica assim, ó. Ou seja, tudo fica um pouco mais caro. Acabei de mostrar uma foto pra ele dessa S155 pronta. Uhum. E, tipo, tudo no resultado final fica mais claro. Sim, sim. Então quando você olha aqui, se assusta e fala, meu Deus, é muito cinza. Mas agora que eu olhei na foto... É. E essas duas aí... Ficou bem clarinha. Ficou bem claro. Eu acho que a mais legal vai ser essa H155, porque eu já vi pronto também. Ali tá o Savana, esse é o Lisboa e ali é o outro melhor. Agora eu tô gostando mais de estar com uma. Eu coloquei todas as observações da nossa última reunião. Então aqui no home, dá pra ver, ó, nessa parte aqui, eu coloquei a cabo, que seria só num sentido.
né? Eu ajustei essa parte aqui para 20 centímetros, que nem o Theo tinha pedido, para caber o equipamento melhor, né? E aqui eu fiz como se fosse um nicho para embutir os fios, que não fica aparente, sabe? E aí ali tem a tomada para... Ah, esse é o fundo, agora que eu isso, é o fundo. Eu tava assim, não, é o fundo. Na verdade, depois que vocês localizarem os aparelhos que vocês vão usar, a gente pega, faz o recorte no rumo do fio, entendeu? Que é a maneira melhor de esconder, do que fazer um passa-fio e passar todos eles, porque senão todo mundo vai ver o fio do mesmo jeito. É depois que, tipo, a última coisa do home que vai é o fundo. Tá. Que a gente deixa ele, na verdade ele fica solto, que aí quando você precisar mexer, só tirar ele. Ah, legal, ótimo, tá? Todas as coisas que eu gostei, que eu perguntei para as pessoas, era tudo lâmina. Uhum. Eu não sabia, tipo, que... Como, peraí, para você fazer um negócio de madeira, você... De madeira mesmo. Você faz com madeira. Isso. Correto? Sim. E a tal da lâmina é o quê? Ela é uma folha, tipo uma película. Você vai, por exemplo, assim, ó. Eu vou laminar essa caixinha de MDF para você. Então vai é uma folhinha, eu já vi. É isso, uma folha. Exatamente. Então vai aplicar aqui em cima. E ele faz o acabamento como se você estivesse fazendo um acabamento com a fita, mas ele é mais minucioso. Aí depois você ainda aplica um verniz em cima dele, né? Você tem que preparar bem. Achei que aquela reunião eu já resolveria mesmo. Já, mas não. Foram muitas horas. O gourmet, eu espero que fique muito aconchegante, gostoso. Que a gente possa colocar cervejeira, deg, encaixar na ilha. Eu tô pensando numa churrasqueira a gás também, para quando quer fazer uma coisinha mais rápida, enfim. O living, também conhecido como sala de estar e sala de jantar, que o Theo sempre pergunta o que é living, ele fala. É um dos pontos altos da casa, assim, porque o pé direito é duplo, então já fica super bonito, tem uma super janela de vidro, tem muito vidro, então entra muita luz natural. A escada, ela é travertina, então ela é maravilhosa também. Parece que ela tá flutuando, ela é suspensa, parece que tá flutuando, tudo de vidro, assim. Eu acho que quando entrar a marcenaria, o papel de parede, mobiliário, decoração, vai dar um up na casa, assim, porque você vai entrar e vai ter realmente já sensações do que vai ser a nossa casa. E aqui a gente tem paginação desse lado, né? Tipo assim, se eu quiser usar essa torneira aqui com esse misturador, dá certo.